Olá, sejam muito bem-vindos aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Muita gente tem feito o exame PPD, tem muita dúvida. Às vezes o médico passa para você fazer e você tem dúvida, mas o que é o exame PPD? Então, se você tem dúvida, te convido para assistir o vídeo até o final para você saber detalhadamente sobre esse exame aí, tá bom? Bom, o exame PPD é um exame de triagem padrão para identificar a presença de infecções pela Mycobacterium tuberculose. E assim auxiliar o diagnóstico da tuberculose. Normalmente esse exame é feito em pessoas que estiverem em contato direto com pacientes infectados por essa bactéria, mesmo que não apresente sintomas dessa doença, devido à suspeita de uma infecção latente pela tuberculose, quando a bactéria está instalada, mas ainda não provocou a doença, tá? O exame PPD, ele também é conhecido como teste tuberculino ou reação de Mantoux, que é feito em laboratórios de análise clínica através de uma pequena injeção contendo aí proteínas derivadas da bactéria debaixo da pele, devendo aí ser avaliado e interpretado, preferencialmente óbvio, por um pneumologista, para que ele possa ser feito o diagnóstico correto. Quando o PPD é positivo, existe grande chance de estar sendo contaminado pela bactéria. No entanto, somente o exame PPD não é o suficiente para confirmar ou excluir a doença. Por isso, em caso de suspeita de tuberculose, o médico vai solicitar aí outros exames, como radiografia de tórax ou pesquisa da bactéria no escarro, por exemplo, tá? Como que é feito aí esse exame PPD? Ele é feito em laboratório de análise clínica, como eu já havia dito, através da injeção de um derivado proteico purificado, chamado de PPD, ou seja, de proteínas purificadas que estão presentes na superfície da bactéria da tuberculose. As proteínas são purificadas para que não haja um desenvolvimento da doença em pessoas que não possuem a bactéria. No entanto, as proteínas reagem nas pessoas que estão infectadas ou foram vacinadas. Essa substância é aplicada no antebraço esquerdo e o resultado deve ser interpretado em 72 horas a essa aplicação, que é o tempo aí que normalmente a reação leva para acontecer. Assim, 3 dias após a aplicação dessa proteína da tuberculose, é indicado voltar lá ao local onde você fez o exame para que saiba o resultado do exame, né? Para levar em consideração também os sintomas e apresentação pela pessoa. Para fazer o exame PPD, não é necessário ficar de jejum ou ter outro cuidado especial, sendo apenas recomendado informar o médico caso esteja usando algum tipo de medicação. Esse exame pode ser realizado em crianças, grávidas, pessoas com sistema imune comprometido. No entanto, não deve ser feito em pessoas que apresentam possibilidade de reação alérgicas severas, como necrose, ulceração ou choque anafilático severo, tá? Os resultados desse teste dependem do tamanho da reação da pele, como amostra a imagem, e por isso pode ser de 5 milímetros em geral, é considerado um resultado negativo, por isso não indicado infecção ou bactéria da tuberculose, exceto em situação específica. De 5 a 9 é um resultado positivo, indicando a infecção pela bactéria da tuberculose, especialmente em crianças menores de 10 anos não vacinadas ou vacinadas com a BCG há mais de 2 anos, e pessoas com HIV, com imunidade enfraquecida ou que tenha cicatriz da tuberculose na radiografia do tórax. 10 milímetros ou mais, resultado positivo indicando a infecção pela bactéria da tuberculose, tá? Em algumas situações, a presença dessa reação na pele maior que 5 não significa que a pessoa esteja infectada pela microbactéria causada da tuberculose. Por exemplo, pessoas que já foram vacinadas contra a tuberculose, que é a vacina BCG, ou que possuem infecções por outros tipos de microbactéria, podem apresentar reações na pele quando o exame é realizado, sendo chamado de resultado falso positivo. Já os resultados falso negativo, em que a pessoa tem infecção pela bactéria, mas não forma reação do PPD, pode surgir em casos de pessoas com imunidade enfraquecidas, como portadores do HIV, câncer ou uso de medicamentos imunossupressores, além de desnutrição, idade maior que 65, desidratação ou outra infecção grave. Por causa da chance de haver resultados falsos da tuberculose, que não deve ser diagnosticada apenas pela análise deste exame, o pneumologista deve solicitar, como já havia dito, exames complementares para confirmação do diagnóstico, como a radiografia do tórax, exames imunológicos e a baciloscopia, que é um exame laboratorial aí em que são pesquisados na amostra do paciente, geralmente os cabos, os bacilos causadores da doença. Esses exames também devem ser solicitados mesmo se o PPD der negativo por esse exame, sozinho não se pode ser aí utilizado para incluir o diagnóstico, tá bom? Em relação a outros casos, né? Tem muita gente que tem muita dúvida ainda em relação a esse exame do PPD, porque
geralmente esse exame é para caso a pessoa utilize outros medicamentos, possa utilizar outros medicamentos, principalmente pessoas com artrite, que vá trocar o seu medicamento, que vá fazer troca do medicamento. Ela precisa estar tá fazendo todos esses exames, principalmente do PPD, para que ela possa estar tá utilizando os medicamentos próprios para o controle da artrite reumatoide, né? Tem muita gente que fala, oh, mas eu tenho artrite, o médico pediu para me fazer. Por quê? Porque você vai precisar tomar outros medicamentos que você não possa estar aí no caso, a tuberculose, né? Então é preciso realmente fazer esses exames para que você possa ter aí um controle em relação aos seus medicamentos que você vai tomar, né? Por isso que é importante fazer esse exame, principalmente quando você vai tomar algum biológico, alguma injeção relacionada à artrite. Então é importante estar fazendo o exame PBD, tá bom? Deixa aqui nos comentários se você já fez o exame PBD. Eu já fiz, eu vou fazer de novo, porque eu vou trocar toda a minha medicação, né? Então ele realmente, esse exame, ele é uma espécie de triagem que vai identificar a presença de infecções aí da tuberculose. Por isso que é importante você tá fazendo, tá? Ele é sempre um teste que ele é feito baseado em respostas imunes, tá? Especialmente com pacientes como eu, como você, que tem artrite reumatoide. Então, é importante isso, porque no caso aí, a artrite descrita com o uso de isoniazida, no entanto, não se caracteriza com o efeito, né? Então, tem que fazer realmente, principalmente quando a gente vai trocar a medicação, não é mesmo? Então vamos compartilhar aqui. Você tá tomando, você já fez esse exame para trocar o seu medicamento? Vamos compartilhar. Sei que muita gente assiste aqui o artrite reumatoide, mas não é inscrito. Vamos se inscrever, vamos fazer parte aqui do canal Artrite Reumatoide Muito Além da Junta. Principalmente se você é portador de alguma doença aí autoimune, alguma doença crônica reumática, especialmente aí artrite. Até as pessoas que têm lupus, fibromialgia, artrose, outros tipos de doenças relacionadas, seja bem-vindo aqui ao canal. Você vai tirar muita dúvida, principalmente quando é uma pessoa que passa pelo que você passa. Eu fui diagnosticada há quase 20 anos com artrite reumatoide, então eu sei o que é uma dor, a sua dor, tá? Então vamos fazer parte, vamos trocar informações. Deixa aqui nos comentários. Deixa aqui nos comentários se você já fez esse exame, para que outras pessoas que vão fazer não fiquem assustadas, né, gente? É tão bacana, é tão importante quando a gente procura aí de um jeito ou de outro trocar informações, né? Então, não esqueça de deixar o seu like, deixa o seu like, se inscreva, comente. Assim o canal vai crescer, gente. Outras pessoas assim como nós, né, que procura tantas informações, consiga se achar aqui o artrite reumatoide muito além das juntas. As nossas redes sociais, todas essas aqui na descrição do vídeo. Se você tem Facebook, vai lá no grupo, vai na página do Facebook. Você também tem Instagram? Vai lá no Instagram. Tem Twitter? Também tem Twitter do Artrite. Ah, e a gente também tem um grupo do WhatsApp. Vai lá participar. Tô te esperando. E até o próximo. Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Tchau, tchau.